Eu gosto muito dessa. Thank you.
Sejam mais uma vez bem-vindos ao Vlogmas. Hoje é o quarto e... hoje não, o Vlogmas vai sair agora, é o do quarto e quinto dia, sendo que hoje é o quinto dia. Eu ontem não publiquei porque o vlog do quinto dia, do quarto dia era muito pequenino e então também não tinha assim grande coisa para partilhar e por isso ficou assim. E hoje estou aqui para partilhar com vocês uma receita que eu gosto imenso. É uma receita da cuisine francesa, é um doce, é uma sobremesa muito boa e eu espero mesmo que vocês gostem. É super fácil de fazer, vocês já devem ter visto aí na introdução. É uma tarte de maçã, eles chamam de tarte tatin, e é muito, muito, muito fácil de fazer. Ela só leva maçãs, massa folhada, açúcar, manteiga e eu ponho um bocadinho de minha filha está aqui, ó. Eu ponho um bocadinho de canela e também vou pôr um cheirinho de rum, que é para dar assim um ar diferente. E então é isso. Vocês já começaram a ver com certeza. Ela já está aqui a borbulhar. Esta tarte é feita num recipiente que vai ao forno, portanto, ele tem que primeiro vir aqui ao fogão, que é para caramelizar o açúcar e a manteiga, e depois então tapa-se com a massa folhada que eu tenho no congelador. Eu pus agora no congelador, que é para ela depois, quando for para o forno, o segredo da massa folhada para ficar crocante é ela ir para o forno praticamente congelada. Neste caso não vai congelada porque eu tenho que a desdobrar e portanto não dá, então eu pus no congelador e estou à espera que isto caramelize. Eu vou pôr aqui o lume um bocadinho mais alto, porque ele está baixinho. Eu vou pôr um bocadinho mais alto e quando estiver caramelizado eu ponho então a massa folhada e depois é só ir ao forno por 20, 30 minutos e fica uma sobremesa maravilhosa. Vocês vão ver depois no fim, eu vou mostrar e acompanham depois com o que vocês quiserem, ou com um gelado de baunilha, que fica muito bom, ou com, eu no meu caso, como não tenho gelado de baunilha, vou acompanhar com queijo mascarpone, que também fica muito bom. E é isso. Eu vou mostrar como é que ela está. Vou abrir aqui a porta do fogão. Ela já está assim douradinha, bem bonita, pronta para tirar. Eu disse que levava para aí uns 30 minutos,
20, 30 minutos, mas não. Isto esteve no forno para aí bem 40 minutos, 40 a 45 minutos. Portanto, isto se calhar deve depender de forno para forno. No meu forno ela levou cerca de 40 a 45 minutos a fazer, portanto, vocês vejam. Quando estiver a massa folhada dourada, é sinal que ela já está pronta. Por isso eu vou retirar já a minha tarte e já vos mostro. Já temos aqui a nossa tarte. Está bonita, dourada, como ele for. Portanto, vocês devem estar aqui a reparar o pormenor da tarte ser invertida. Aliás, a graça desta tarte é isso mesmo. É a massa folhada cose por cima e a maçã vai cozendo por baixo da massa folhada. Eu agora vou desenformar, que é para vocês verem como é que ela fica. E voilà, une tarte tatin. É assim que ela fica. Bem, eu só queria que vocês pudessem sentir o cheirinho que esta tarte tem. É delicioso. É mesmo muito boa. Esta tarte é super fácil de fazer. Eu depois vou deixar o link com a receita, do sítio onde eu tirei a receita. Eu usei a massa folhada de supermercado, para mim é o mais prático. Vocês, se quiserem substituir a massa folhada por massa quebrada, também podem fazer, mas a receita original é massa folhada, então eu prefiro assim massa folhada, porque se é para ser, que seja. Bem, olhem só este aspetinho, a maçã fica assim, isto fica com um molho bem delicioso, eu espero mesmo que vocês gostem. E agora é só desfrutar e se quiserem acompanhar com gelado de baunilha ou com queijo mascarpone, fica uma verdadeira delícia dos deuses. Espero que vocês tenham gostado desta receita. Ela é muito simples, é muito gostosa, é muito saborosa. E se vocês gostarem, digam-me se vocês gostarem e vocês fizerem. Digam aqui nos comentários como é que ficou, se gostaram, se não gostaram, se querem que eu traga mais receitas aqui para o canal e assim deste género. E é isso, malta. Despeço-me aqui, até ao próximo vlogmas.